Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Wellington e voltando com mais um episódio aqui do modo carreira no FIFA 20 com o Tricolor Paulista. Seguinte galera, a gente vai jogar mais uma temporada aqui buscando o brasileiro, né? A última temporada que a gente joga com o Tricolor, a gente já conseguiu colocar o Tricolor aí em uns trilhos novos, né? Tá melhorando o elenco do time, tá melhorando ali o lucro, as finanças e agora a gente vai em busca do Brasileiro e da Copa do Brasil, né? Enfim, galera, a gente tem um problema aqui muito tenso para resolver, que vai ser a saída do Juanfran. Deixa eu colocar uns jogadores aqui para treinar e a gente vai para a próxima temporada dessa série aqui, simulando. E cara, nessa temporada a gente vai precisar rejuvenescer um pouco esse elenco do São Paulo. Senti muita falta de juventude ao longo da temporada. E cara, umas coisas importantes, a gente vai ter que pensar em novos nomes. Por exemplo, a gente precisa de um lateral esquerdo e um lateral direito, não tem o que fazer. O Everton é um ótimo jogador, mas ele tem 32 anos, a gente de repente consegue vender ele caro e consegue trazer alguém mais novo. Eu vou tentar, vai ser difícil, vender o Everton caro e tentar trazer o Cebolinha aqui para a posição. Aí vai ficar show e o barco fica ali alternando. Aí a gente já tem ali um ponto esquerda titular e um reserva. Vamos ter que buscar aqui um cara para lateral de esquerda bom. Vamos ter que buscar alguém, se possível, o titular para o lugar do Tietchan. Tietchan tem 28 anos, aí fica o Tietchan de reserva, né? Enfim, o Daniel Alves, ótimo jogador, mas tem 37 anos, galera. A gente pode até utilizar o Daniel Alves logo, lógico, né? Mas a gente precisa buscar alguém aqui também, o Igor Gomes. A gente tem que aumentar a multa desse moleque. De verdade, o Pablo também, muito bom jogador. Mas se a gente conseguisse trazer um jogador de seleção, seria ainda melhor. Mas o Pablo, sensacional, velho. O Pato também tem 31 anos, ainda é titular. Mas a gente tem que começar a pensar no futuro também. O Juanfran vai sair. A zaga, perfeita. Preciso mais de um reserva, né? Dois reservas, se possível. Porque a gente tem o Anderson Martins com 33 anos. Vou vender o Anderson Martins. Não dá pra gente continuar com ele no elenco. 33 anos, é hora de renovar, senão a gente não ganha brasileiro. O Flamengo, tipo, aqui no patch tá muito tenso. A gente tem que... Se a gente quer brasileiro, galera, a gente vai ter que se desfazer de alguns nomes que não estão funcionando na série. Por exemplo, o Reinaldo, 31 anos, não funciona, cara. Tá decaindo, não funciona. O Anderson Martins também não. O Hernanes, 35 anos, cara. Gosto do Hernanes pra caramba. Vou manter ele no elenco, mas a gente não pode contar com ele em todos os jogos, né? Vitor Bueno, muito boa peça. Joga ali pelo lado direito, pelo esquerdo, centroavante. Esse aqui, muito bom. O Léo também tem muito futuro. O Lisiero me convenceu bastante no final a ficar. O Luan, ótimo. O Igor Vinícius é um nome para começar, já que a gente inicialmente não tem lateral, né? E esse Diego aqui, volante, eu vou emprestar ele, porque eu não quero contar com ele. Vamos ver as peças que vão retornar de empréstimo, né? Deixa eu ver o que a diretoria falou. Olha, o período de empréstimo de Everton Felipe com o Cruzeiro terminou, ele vai voltar. O Hudson vai voltar também, o Elinho... Rodrigo Nestor, o Alce. A gente tem que investir mais na base, é o que a diretoria tá falando, né? A diretoria tá agradecendo também o trabalho que a gente fez com as finanças. Tá vendo? Tem bastante bom trabalho, mas a base que a gente tem que melhorar mesmo. E vamos para o fim da temporada. Chegamos ao fim da temporada e a diretoria está extremamente satisfeita com o seu desempenho. É evidente o respeito que você tem entre os jogadores e a comissão técnica, e você fez um excelente trabalho ao se alinhar com a visão do clube, dentro e fora de campo. Teremos muito prazer em manter você no clube para a próxima temporada. Que bom! Vamos avançar aqui, a gente começa mais uma temporada. Voltou alguns jogadores aí, voltaram alguns jogadores que a gente pode ver o que fazer. Vamos planejar bem essa temporada. Convite para o torneio de pré-temporada é importante para a gente começar. Vamos ver aqui. A gente tem o torneio Champions, a Claro Cup e a Florida Cup. Bora
para a Florida Cup, né, cara? É um dinheirinho bom. Olha, a gente tá no grupo do Minnesota United, o Palestino e o Juarez. A gente tá vendendo bastante camisa. Agora o mercado está aberto, né? Deixa eu ver quanto que a gente tem de verba, galera. A gente tem aqui 42 milhões para contratar. Muito bom, cara. Alguns jogadores que vocês me pediram. Deixa eu ver aqui a central. Olha o Cavani, galera. Cavani é um sonho. O valor do Cavani é 27 milhões. 27 milhões, eu ainda vou esperar. Tem o Caleri também, mas sinceridade, aqui no pet, vou ser sincero com vocês. Se a gente traz o Caleri, tipo, o Caleri e o Pablo aqui no pet estão a mesma coisa. O Cavani não, é lá em cima. O Cavani vai agregar muita coisa, né? Mas vamos lá, algumas coisas que eu quero já colocar aqui na nossa central. É o Everton Cebolinha, né? 24 anos. Nossa, Cebolinha é caro pra caramba, mas o moleque é muito talentoso, hein? Olha como que esse moleque é bom, cara. Ele tá infeliz no Grêmio, hein? Ele tá infeliz no Grêmio. O contrato acaba em 12 meses. Vamos ver o que a gente consegue fazer. Vocês mandaram procurar alguns jogadores com contrato acabando também, como é o caso do Oscar. Oscar, 29 anos, 34 milhões e 500. Seria uma boa, mas... o contrato dele aqui não está acabando, né? Não sei, vamos ver aqui o Oscar de meia também. De repente ali, pra ser o titular e a gente colocando o Daniel Alves revezando com ele, né? Enfim, seria muito bom, a gente tem que pensar muito bem nessas contratações. Deixa eu ver aqui no elenco quem voltou e quem vai ficar, né? Vamos definir isso bem. O Liseiro tá infeliz, o Elinho ainda não me convenceu. Nenhum desses jogadores que voltaram, Everton, Felipe, de repente pra elenco, de repente a gente consegue manter ele, né? E o Hudson de volante também. Esses dois aqui a gente de repente consegue manter. Deixa eu ir na central do elenco, que eu vou tentar também renovar. Deixa eu ir na central do elenco, que eu vou tentar renovar o contrato do Igor Gomes, colocar um salário bem alto, valorizar o moleque, né? Olha, negociação de contrato, vamos negociar com o Igor Gomes aqui. Um moleque muito talentoso. Cara, vou valorizar ele, cara. Nossa joia aí. Olha, salário anual 16.500 semanal. Acho muito pouco pro moleque, dá pra gente aumentar mais pra ele ficar mais tempo aqui. Cara, a função do Igor Gomes, eu vou tentar botar importante, apesar de eu achar ele crucial, né? Vamos ver, porque aí a gente pode revezar ele bastante ali quando a gente quiser descansar, né? Beleza, ele é importante. Quero uma renovação de 5 anos, eu também, era isso que eu queria ouvir, né? Isso que eu queria ouvir. Cara, vou desconsiderar multa rescisória, porque senão vão vir e vão pagar. O moleque é muito, muito bom. O salário dele tá 16.500. Cara, vou colocar 20 mil dólares por semana. Enfim, 4 semanas. Isso vai dar 80 mil dólares. Com dólar calculando mais ou menos a 6 reais, vai dar uns 450, 500 mil reais por mês. Eu acho que é um bom salário pro moleque, uma boa valorização. Beleza, ele aceita 20 mil, valorizei ele um pouco. A gente renova com o Igor Gomes, né? Cara, o Daniel Alves se aposenta no final da temporada, é o que eu falei pra vocês. Eu quero sair do tricolor, deixando, tipo, tudo resolvido já para o futuro do clube, né? Cara, olha só. A diretoria decidiu adicionar 25 milhões, porque tá muito feliz com a gente. Isso é muito bom, mas eu não quero que isso faça com que o clube perca o rumo, né? Então, olha, a gente tá ali com menos 1 mil de lucro, a gente tá com lucro negativo. Então, calma lá, vamos com calma.
Eu acho que a gente consegue trazer o Cebolinha, mas galera, eu preciso de nomes para a lateral esquerda, para a lateral direita. Eu preciso de alguém ali para o lugar do Tietê, alguém melhor do que o Tietê. Enfim, eu acho que já dá uma melhorada boa. Eu acho que o Oscar é um bom nome para a gente trazer aqui, porque o Daniel Alves vai para a última temporada. Eu acho que o Oscar e Igor Gomes vão formar uma dupla muito boa aí por mais uns 3 ou 4 anos. Enfim, mas claro que o Daniel Alves é o nosso capitão. Joga muito, não tem como eu tirar ele daqui. De repente, alguns jogos eu posso até trazer o Daniel Alves para a lateral e colocar o Oscar aqui. A gente vai ter variação, que é o que a gente precisa, né? Vamos jogar a partida aqui contra o Palestino para a gente ver como que tá a equipe. Aquele torneiozinho de pré-temporada, né? A gente começa a jogar a Florida Cup. Vambora pra cima, começa! O tetracampeão mundial tricolor começa a temporada. Vamos partir pra cima já do Palestino. Ih, rapaz. Aí deu ruim. Aí deu ruim. Aí deu ruim, cara. Gol do Palestino. Cara, início de temporada, o pessoal ainda não tá se achando muito bem. Calma aí que a gente vai empatar isso. O Palestino faz 1-0 no contra-ataque. Que linda finalização, Caio. Cara, olha. Foi bonito mesmo. O Igor Vinícius já dando mole ali na marcação. A gente precisa de um lateral direito, galera. A gente precisa demais. Final de primeiro tempo. Final de primeiro tempo, vitória magra. Então, é o que eu tô falando pra vocês. Essa temporada, se a gente quiser buscar brasileiro, a gente vai ter que fazer algo diferente. Vou fazer o seguinte, vou descansar um pouquinho o Pablo, já que é torneio de pré-temporada, né? Descansar ele, testar o Vitor Bueno aqui. Cara, vou colocar o Lisiero aqui de volante pra gente testar também. A gente precisa buscar alternativas nesse torneio de pré-temporada. Pensar bem pra chegar já no brasileiro voando, né, cara? Isso, boa. Isso. Olha o Daniel Alves. Jogou. Vitor Bueno. Vai segurando. Quem sabe agora. Ajeitou. Batida aqui. Igor Gomes. Pega a bola e vão virar. Boa, cara. Boa, cara. Boa demais. Igor Gomes encheu o pé. Boa, cara. Boa demais, a gente faz ali o primeiro gol na Florida Cup, empata Igor Gomes. Um monstro, esse moleque é um monstro, cara. Cansou o moleque, vou colocar o Hernanes aqui. Vou colocar o Reinaldo. Vou colocar o Luan e adiantar o Lisiero. Isso, boa. Olha o Luan, vai bater daqui. Sobrou pro Vitor Bueno. Boa, tricolor. Vitor Bueno nele. Jogadaça do Luan, sobrou pro Vitor Bueno. Colocou no cantinho. Boa, cara. Boa demais. 2-1, a gente vai vencendo o Palestino na Florida Cup. O técnico mexe no time. Lógico que não está satisfeito com o resultado. Vambora para cima dos caras. Buscar mais gols, o time do Tricolor vai funcionando, né? Boa, partiu contra-ataque. Cadê? Passa ali, Reinaldo. Isso, bolão. Boa, olha o Hernanes. Vai fazer o terceiro, Hernanes. Bateu daqui, tá lá dentro. Boa. Hernanes nele! Boa, cara! Boa demais! Hernanes entrou livre ali, segundo tempo muito bom do Tricolor. A gente faz 3 gols, vira o jogo e começa a temporada do jeito que terminou, ganhando, né? Boa demais! É o que eu tô falando pra vocês, a gente tem um time bom,
A gente pode melhorar ainda mais e buscar elenco. Acabou, juizão. Acabou. Final de jogo. Boa vitória pra cima do Palestino. Início de temporada bom. A gente utilizou algumas peças ali. Cara, o Betis quer comprar o Bruno Alves. Não, nem pensar, né? Só vem proposta por jogador que a gente não quer vender. Galera, eu não vou continuar muito aqui, porque eu preciso da ajuda de vocês mesmo para aquelas peças que eu falei. O que eu preciso? Eu tenho aqui o Barco e tenho o Everton. Eu preciso de um lateral esquerdo, bom, melhor do que o Everton, porque o Everton tem 32 anos, provavelmente eu vou vendê-lo. Aqui eu vou tentar o Cebolinha, e eu tô na dúvida se eu tento trazer o Cavani ou não. O Cavani tem 34 anos, seria o que a gente precisa. A diretoria quer que a gente contrate um jogador de peso para vender camisa. Então eu acho que o Cavani ia vender muita camisa, e o Cavani é muito melhor que o Pablo. Aí sim, a gente ficaria com um time bom e um reserva muito bom também. A gente ficaria com o Cavani titular e no segundo time o Pablo. Show de bola, dá pra gente revezar tranquilo. Aqui a gente tem o Pato e também daria pra jogar com o Vitor Bueno. Aqui o Barco e o Cebolinha. E aí eu vou precisar de um lateral esquerdo, um lateral direito e alguém para jogar aqui no lugar do Tietchan e mais um zagueiro. São alguns nomes, a gente tem aqui 42 milhões, então eu acho que vai ser difícil trazer o Cebolinha e o Cavani, né? Até porque, deixa eu ver aqui em transferências, deixa eu ver aqui o preço do Cavani mais ou menos, não tem aqui, mas acredito que o Cavani a gente vai gastar uns 20 a 25 milhões, e o Cebolinha tá insatisfeito no Grêmio, hein? O Cebolinha seria uma aquisição muito boa. E tem o Oscar também, que seria muito bom, né? Mas claro, tem outros nomes aí com fim de contrato. Não vou avançar muito para vocês olharem aí, ver o que eu posso fazer. Me ajudarem bastante aí, porque amanhã eu já tento trazer um novo episódio tentando buscar esses nomes aí. Mas eu acho que o Cebolinha vai ser importante demais para aumentar ainda mais o poder ofensivo do time, né? Enfim, galera, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar aquele like. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal e dá uma passadinha lá nas redes sociais do Passando o Controle, que eu sempre deixo aqui na descrição do vídeo. Falou, galera, e até a próxima.